Protege-me, ó Deus, pois em Ti busco segurança. Eu disse ao Senhor, Tu és o meu Senhor, Tu és a minha felicidade, e nada existe acima de Ti. Quanto aos deuses que estão na terra, eles e os nobres não me satisfazem. Senhor, Tu és a minha parte na herança e o meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. Sim, é bela parte da herança que cabe a mim. Este era um salmo dos levitas, os que animavam o povo na fé e que tinham em Deus a única herança. O salmo nos convida a reconhecer o Deus de Jesus, o Deus da vida, a verdadeira felicidade. Nos convida a não nos deixarmos enganar por falsos senhores e a não nos darmos por satisfeitos com o que é passageiro. A idolatria do dinheiro, do poder, do prestígio está aí, seduzindo com propostas contrárias ao Evangelho de Jesus.